Olá a todos, muito bom dia! Sejam muito bem-vindos ao seu programa Manhã já TV. Exatamente, um programa que eu acompanho aqui na Curiacos todos os dias, de segunda a sexta-feira, para trazer o melhor da tradição e cultura portuguesa, mas também projetos, histórias, convidados, com temas super interessantes que lhe vão entreter durante uma horinha aqui na nossa humilde sala, não é verdade? Exatamente. Nós gostamos sempre da sua companhia aí desse lado, é sempre um gosto fazer parte do seu dia e nós conseguimos estar consigo em qualquer parte do mundo onde você esteja. Você consegue nos sintonizar a Curiacos e ter uma hora connosco bastante agradável. E hoje nós temos dois temas bem diferentes, mas importantes. Exato. Na primeira parte do programa nós vamos estar com o Dr. Alexandre Terjan, psicólogo que nos vai falar acerca de alguns temas assim um bocadinho importantes de se falar, um bocadinho fortes, mas importantes de se falar. Depois, se calhar... Um bocadinho forte, sim. Um bocadinho importante. Como é que eu ia dizer? Isto é um tema forte de se falar, mas é importante. E nós gostamos de trazer a realidade das coisas para o programa do Manhãs da TV. E você já sabe, muitas pessoas nos lançam desafios sobre falar certo tipo de temas que se calhar na televisão dizem, ah, mas poderia ser um bocado pesado. Mas a verdade é que nós gostamos que você tenha uma manhã com informação. Informação preciosa, informação atual. E aqui o doutor ele vai nos estar a falar acerca, neste caso, de violência sexual com menores. Vamos estar a falar desse tema na primeira parte, mas é alguém que sabe completamente a matéria, como isso impacta os miúdos, como é que lhes podemos ajudar, o que fazer. Então vai ser isso que vamos abordar na primeira parte do nosso programa. Exatamente, e depois vamos pôr uma parte docinha, vamos estar com a Guki Cookies, mais exatamente com a Priscila Pachonini. Pachuini. Sim, é tudo nomes assim diferentes hoje. Bons, tudo nomes bons e bonitos, porque é italiano, não é? Exatamente. Prontos. Então nós vamos ter uma parte docinha assim para o final do programa, umas cookies deliciosas que você vai querer conhecer e provar, porque depois vai ter que pedir que a nossa querida Priscila a fazer chegar as bolachinhas dela. Mas sempre o que nós gostamos é que você tenha sempre uma manhã bastante agradável connosco, bastante tranquila, descontraída, aqui na nossa sala, sempre com a sua companhia aí desse lado e nós voltamos já. Até já. Já estamos de volta. Já estamos. Tu queres aproveitar e revelar aquela novidade aqui no programa, que isto vai haver sempre mudanças, não é verdade, aqui na Curiacos? Pois sim, vou revelar em primeira mão. Ok. Então, você já sabe, é desta vez que tem muitas mulheres, não é? Tem muitas mulheres. Mudanças é inevitável. Exatamente, e você também sabe que o nosso Zezito é casado, não é? Com uma mulher espetacular, que é a nossa querida Carol. Beijinhos, não é? Beijinhos. Então, é para anunciar já a novidade ou ainda quer esperar que a barriga cresça mais um bocadinho? Não é essa a novidade. Ah, não é essa. Ah, desculpa. Isso foi algo que andas a sonhar muito, andas a acordar muito cedo, a beber um chá esmarado e andas a sonhar com coisas. Não, a novidade é que nós vamos ter mudanças na grelha da Curiacos TV, portanto, fique atento. Se você, por acaso, em algum momento no horário ou pronto, assim, em algumas imagens, você está habituado a assistir, né? Alguns cenários, ver algumas diferenças, algumas alterações, é porque a grelha da Curiacos TV vai ter programas novos, novidades, coisas boas que depois queremos apresentar. Que é sempre importante e que faz sempre falta e que acontece sempre em qualquer canal de televisão, portanto, é só você seguir a grelha. Não fico preocupado com estas coisas que você está para aqui a falar. Portanto, esteja descontraído. Programas é que vão surgir aqui e é que a gente fica ora, assim a pensar, vem, não é? Ora bem, será que vem um baby a caminho? Um baby a caminho? Baby a caminho. Só ver ele depois dar notícias em primeira mão. Temos aqui tantas pessoas que estão casados. Pode vir dois ou três até, pode vir. Sim. Bem, então agora vamos começar a nossa conversa. Temos então aqui o Dr. Alexandre. Espera, e tu estás aqui a enganar. Não, queriam que a gente anunciasse isto. Então eu não sei o que é que vai ser, portanto. Oh, meu Deus. Estava à espera que me revelassem, mas quero fazer surpresa, o que é que é. Bem, então estamos com o Dr. Alexandre Terjan, aqui connosco no programa. Doutor, muito bom dia. Seja bem-vindo ao Manhãs da TV. Bom dia, muito obrigado. Este tema que nós vamos falar, acerca de violência sexual em menores, este é um tema que cada vez mais, infelizmente, quando abrimos as notícias, vemos que acontece e depois as crianças levam com traumas gigantescos e então precisam mesmo de ajuda profissional e é para isso que servem pessoas capacitadas como o doutor. Como é que entrou nesta área? Como é que tudo começou para si? Sim. Primeiro, obrigado pelo convite, né? E a coragem e a importância de estarmos discutindo esse tema aqui, né? Peço licença a cada pessoa na sua casa agora para trazer esse tema. Eu atuei alguns anos, sou brasileiro, né? Morava no Rio de Janeiro, atuei alguns anos na Prefeitura do Rio de Janeiro em atendimento a mulheres vítimas de violência doméstica e participei de uma pesquisa na Fiocruz com crianças portadoras de necessidades especiais vítimas de violência. Okay. Então, para além disso, houve também todo o percurso, né, na psicologia no Brasil e agora aqui em Portugal,
no atendimento a mulheres e crianças e famílias que se veem em meio a essa situação terrível que é a violência psicológica, sexual, física contra crianças e adolescentes. Certíssimo. Quando falamos acerca deste tipo de violência, ela acontece, se não me engano, 65% dos casos é dentro do seio familiar, certo? É, isso é muito importante ser dito, né? Muitas das vezes a gente acredita que a rua é o lugar de perigo, a noite é o lugar do perigo, né? O ir e vir, né? Da escola para casa. Só que os dados mostram, várias pesquisas pelo mundo, na verdade, no Brasil, Portugal, outros países na Europa, que as pessoas acima de 13, 14 anos, essas são mais vítimas de violência nos finais de semana e à noite. Já as pessoas abaixo de 13 anos são nos dias de semana no horário comercial. Aqueles horários onde as pessoas que cuidam ou deveriam estar cuidando não estão tão próximas dessa criança. Então, esses acabam sendo momentos de maior vulnerabilidade. E muitos dados e pesquisas empíricas e a própria prática clínica mostra que muitas pessoas sofreram abusos na infância. Notadamente, mulheres, meninas de 6 a 10, 15 anos. Isso não é nada incomum no atendimento clínico e no próprio convívio do dia a dia com as pessoas, né? Sim. Portanto, isso quer dizer que grande parte, conforme disse, dessa violência vem ou é feita no seio familiar, não é? Sim. Porque é da família que parte tudo, não é? Sim. E também, também tem algo também a ver, muitas vezes, com aquilo que já vem, por vezes, de trás, não é? Porque as pessoas constituem a família, não é? E acabam, muitas vezes, por trazer mágoas, por trazer feridas que também não estão cuidadas nem tratadas e acabam, muitas vezes, por trazer essa repercussão nos filhos, não é? Concordo. Muitas das vezes, não é nada incomum que haja uma reprodução de padrões aprendidos de violências vividas e violências que acabam sendo ou novamente geradas ou simplesmente são silenciadas. O que eu quero dizer? Nossas as gerações atrás, nossas avós, bisavós, isso que a gente nomeia hoje em dia de violência, na época era muito naturalizado, uma violência do tipo psicológica, olha, você não sabe cozinhar, sua comida é péssima, você não é bonita, você não sabe educar seus filhos, até a violência física, estupro, situações assim. Então, isso como era naturalizado, hoje é identificado o caráter de violência. Mas essas reproduções ainda são possíveis. Não que, por exemplo, uma mãe ou um pai seja um abusador, mas eles podem, ao identificar essas situações, se silenciar, ou pior, quando a criança chega e relata aquela situação, eles preferem manter o silêncio intrafamiliar e aquilo vira um tabu. Ou seja, só que é um tabu e uma dor que essa criança vai carregar por toda a vida e talvez novamente reproduzindo esse ciclo em outro momento, infelizmente. Muitas vezes também, desculpa, tem a ver com a falta, muitas vezes também, creio eu, da falta de diálogo que muitas vezes há entre as famílias, não é? Sim. Porque muitas vezes as pessoas chegam cansadas a casa, não é? Os pais, os educadores chegam a casa cansados. Muitas vezes não têm muito tempo para ouvir os filhos, não é? Porque muitas vezes nós temos o hábito de vamos buscá-los à escola ou o que for. Então, como é que foi o teu dia? Não é? Principalmente se for um rapaz, diz: correu bem. Está tudo, não é? Mas muitas vezes é, por exemplo, na hora de ir dormir, quando nós vamos aconchegá-los na cama ou quando vamos conversar com eles, quando eles já estão mais tranquilos, muitas vezes é nessas alturas que eles estão prontos para falar. Sim. E muitas vezes, o que muitas vezes também acabamos por nos aperceber, é que às vezes não temos muita paciência para os ouvir, não é? Nós temos que estar sempre com muita atenção aos nossos filhos. Exato. A rotina, o cotidiano, ela nos toma muito. Então, realmente, ao longo de uma jornada de trabalho durante o dia, chega à noite, esses pais também estão cansados. Né? Muitas das vezes eles preferem que o filho pegue o telemóvel e fique ali brincando no canto, do que até se abra um espaço de diálogo. Mais ainda se esse diálogo puder trazer elementos tão pesados e duros de lidar. Né? Mas, ao mesmo tempo, não devemos de modo algum culpabilizar a criança e nem mesmo esses pais. Porque essa rotina, o cotidiano, a série de afazeres que por vezes dificulta, mas é importante tentar buscar um espaço de diálogo que seja nas brincadeiras, que seja no momento junto ao filho ou à filha, antes de dormir, conversar um pouco com ela. Acima de tudo, ter uma escuta, né? Porque não adianta só perguntar, você tem que realmente querer ouvir. E ao ouvir, tem que ter responsabilidade de lidar com aquilo. Né? Isso. Percebendo uma incapacidade de lidar com aquilo, buscar ajuda profissional, por vezes, dentro da rede familiar, onde é possível também buscar um cuidado e proteção,
tomando cuidado que essa própria rede, como foi dito, né, ou alguns membros dessa família, nada em comum, padrastos, pais, tios, avós, primos, sejam os perpetuadores dessa violência. Então, por isso que é um espaço delicado, por isso que a educação sexual é importante. Hoje em dia se confunde, por vezes, no Brasil, e me parece que por vezes em Portugal, que educação sexual seria falar de sexo, e falar de sexo incentiva sexo. Não. Educação sexual é permitir que a pessoa identifique, compreenda que um certo toque sobre ela é violência, é abuso, okay, e que não foi algo que ela solicitou, muito menos que ela queria. Então, uhum, e por vezes essa pessoa só identifica esse abuso já adulta. Então, se você, sim, tem educação sexual nas escolas, isso permite que aquela menina, aquele menino, identifique que aquele toque está sendo abusivo. Por acaso, eu lembro-me num caso na escola em que eu andava, acho que foi no quarto ano, que tinha uma colega da minha turma, que ninguém sabia, nem os pais, mas houve realmente uma cassete que puseram para os meninos aprender falando sobre sexo e violência sexual, o que é correto, o que é que não é. Foi algo muito simples, né? Porque andávamos no quarto ano. E após esse momento, ela chegou à sala, vimos que estava triste, ela começou a chorar, a chorar, a chorar, a professora pegou logo nela, levou à parte, e hoje eu entendo o que aconteceu, né? Depois, entretanto, foram falar com os pais. Portanto, realmente estes temas têm que ser falados. Em casa, nas escolas, não deve ser tabu, não é verdade? A casa e a escola acabam sendo os espaços onde isso pode ser identificado. Eu acho que o papel da escola é muito importante, porque como a gente viu, às vezes o espaço familiar é o espaço do abuso, né? Infelizmente. Uhum. Então, se você consegue preservar na escola um espaço de plantão psicológico, de escuta, de educação sexual, com profissionais, professores, psicólogos, pedagogos, com formação para esse exercício, uhum, isso garante que a criança tenha minimamente um espaço preservado de cuidado, de escuta, e aí sim de um possível encaminhamento e, acima de tudo, de não culpabilização dessa criança, uhum, que ela compreenda o processo de vítima que ela está sendo, né, que ela não despertou aquilo, que ela não incitou aquilo, que aquilo, né, algo que foi, né, realizado, uhum, por ela, e sim que ela foi agredida, ela foi abusada nessa história toda. E que os responsáveis sejam realmente identificados e punidos. E que essa criança entenda que aquilo que ela viveu não foi cuidado, não foi carinho, não foi amor. E ela não confunda o resto da sua vida, aquela relação de abuso, uhum, e violência, com cuidado e amor. Porque quando essa identificação ela não é realizada, o que a gente percebe, né, é que ao longo da vida, essa criança, agora já adulta, vai misturando esses elementos entre abuso, violência, culpa, prazer, desprazer. Então, por isso, a importância da escuta e de um acolhimento a essa criança. E também é algo muito importante também a relação que os próprios educadores têm com os professores, não é? Portanto, haver esse diálogo também. Se nós sabemos que alguma coisa não está bem com os nossos filhos, e eu faço isso muito e fiz isso com os meus mais velhos, e agora também faço isso com o nosso mais pequeno, mas ter sempre aquele cuidado, se há alguma coisa que a gente sabe que se está a passar, que a criança falou e que tem a ver, por exemplo, com a escola, então vamos falar com a professora, não é? Vamos pôr os professores ao corrente da situação para que eles também possam fazer ali aquela ponte, porque se é uma situação, por exemplo, poderá estar a acontecer na escola, não é? Se não houver aquela ponte dos educadores, dos encarregados de educação com os professores, não é? Não vai haver aquela ligação, portanto a criança vai estar sozinha, abandonada, digamos assim, à sua sorte durante um dia inteiro. Ou vários dias, não é? Portanto, ou anos, não é? Portanto, essa ligação entre os educadores e também os professores é extremamente importante. Sim. Eu acho que todos esses atores são importantes na identificação e no cuidado a essa criança. Então, o máximo que elas puderem atuar de forma integrada, o máximo que políticas públicas, né, que o governo realize cartilhas, campanhas de esclarecimento, para que os pais, os educadores possam identificar, né, possam de algum modo acolher essa criança, dar espaço e escuta, né, reconhecer a importância da fala da criança, ela buscar relatar aquilo com muita dificuldade, titubeando, sem certeza do que está sendo dito por vezes, uhum, mas conseguir identificar e realmente acolher. Então, a rede, vamos pensar, profissionais de saúde, profissionais de educação, familiares, o governo, né, o Estado, por sua vez, dando subsídios, né, às casas de acolhimento. A gente não pode também desassociar violência contra a criança de violência doméstica, né, porque, uhum, nesses espaços, né, nada comum também, violência contra a mulher, violência contra a criança. Então, as campanhas, os debates e a reflexão sobre isso, eles têm que andar juntos também, integrados. Né, acabam sendo muito mais potentes. Sim. Uhum. E todas essas campanhas e linhas de apoio e tudo que cada vez fornecemos mais, isto está a permitir identificar este tipo de casos enquanto a criança menor? Porque a ideia que eu tenho quando falamos deste tipo de abuso é que, há uns anos atrás, os casos só
vinham à luz, por assim dizer, já quando a pessoa já era maior de idade. Já saindo fora de casa, até já envolvida num outro relacionamento que também estava a causar problemas. Hoje o cenário mudou, estamos a conseguir identificar com... De modo mais precoce. Mais precoce, sim. É. Estamos a conseguir? Então, acho que todo mundo conhece em Portugal, Brasil, né? A Xuxa, né? A Rainha dos Baixinhos. Ela sofreu abusos dos 6 anos aos 13 e só veio dizer, relatar isso com mais de 40 anos. Olha, a gente está falando da Xuxa, sucesso, né? Dinheiro, fama. E ela veio a público, né? Não sei o que estou dizendo, ela veio a público e relatou todos os abusos que ela sofreu. Então, imagine as outras pessoas, né? Nós comuns, assim. De algum modo, existe um tabu dentro da família. Muitas das vezes, essa violência não é só contra a criança, uma violência perpetrada no sistema ali daquela família ou daquela casa. Então, a dificuldade, por exemplo, de uma mulher, de uma mãe, levar essa história da criança à polícia, né? Aos órgãos competentes, levar os outros familiares, buscar a proteção, acima de tudo, da criança e, por vezes, dela própria, acaba sendo muito dificultado. Okay. Porque, novamente, a família, por vezes, vai dizer, isso não foi nada, não foi assim, ela está imaginando, ela não sabe o que está dizendo. Essa desqualificação da fala da vítima, seja criança ou a mulher, é o que acaba perpetuando a violência, e violência ela cresce, né? Essas violências, por vezes, começam, como a gente falou aqui no início, psicológica, com pequenas ofensas, pequenas desqualificações, inferiorizar outra pessoa. Isso vai gradualmente crescendo para violência física, por vezes até feminicídio, óbito, uma violência realmente num grau, né, muito maior. Então, tudo aquilo que auxilie, que você possa identificar no início esses processos, são importantes, né, e denunciar esses processos de violência. Certíssimo. Como é que nós podemos detectar, quais são os sinais, por exemplo, dentro da família? Imaginemos que a violência, um exemplo, que a violência não está a ser dentro da família, ou pelo menos não ali entre o pai, a mãe e a criança, por exemplo, mas como é que os pais conseguem, os educadores conseguem detectar que alguma coisa não está bem? É. Então, é sempre muito difícil a gente pensar, né, a gente fala assim no Brasil, receitas de bolo, né, uma grande fórmula que identifique. Eu faço um paralelo com as pessoas com ideação suicida, né, que pensam em suicídio. Às vezes, alguns psicólogos, né, têm muita vontade de dizer como você pode identificar. Nesse caso, em paralelo, algumas pessoas são simplesmente mais caladas, mais silenciosas, mais melancólicas e não necessariamente imaginam por fim a vida. Claro. Pegando a nossa situação aqui, por vezes a criança também está no processo de se tornar jovem adulto, né, de adolescência. Então, para ela também, em alguns momentos, ela se torna mais reclusa, fechada, irritadiça. Só que, ao mesmo tempo, esses elementos que podem não ser nada, podem ser do próprio processo de busca de uma identidade própria, de um distanciamento dos pais, né, de uma conquista de um lugar para ela, a relação dela com os outros da mesma idade, né, para ela se sentir um grupo e não mais filha, criança, também são sinais que podem ser observados como sendo de uma possível violência que ela esteja vivendo. Ela se silenciar, ela ficar reclusa, o choro, a tristeza, não querer estar junto no ambiente familiar, nos eventos de família, não querer ir para a escola. E nesse caso, a conversa é importante. Né? E uma conversa que não seja dura. Tem que estudar, levante daí, saia. Né? Você é homem, levante. O que você espera do seu futuro? Né? Nada que seja violento, ainda mais em termos de fala, mas sim tentar compreender o que está acontecendo. Né? Por que hoje você se retirou ali da sala? Tem alguma coisa que você queira falar? Tem alguma coisa que você queira contar? Mas eu volto a dizer, é um tema difícil. É um tema difícil para um programa de TV, mas importante. É um tema difícil para os pais, os cuidadores, os familiares lidarem com esse tema, mas ele é fundamental, que você está falando da saúde psíquica e física de crianças, né? No momento mais vulnerável da existência que é a delas. E as repercussões que isso vão ter ao longo de toda a vida, você pode ter quadros como de alcoolismo, de violência perpetuada nas próximas gerações, de um sentimento de culpa imenso e até mesmo a própria ideação suicida, como eu falei, que não é nada comum, por exemplo, nos crimes de cyberbullying, né? Ameaça sexual por internet, a gente chama de vazamento, né? Vazamento de fotos e vídeos, né? De crianças e adolescentes. A criança ou adolescente não consegue lidar com isso, às vezes, com essa exposição. Aliás, tivemos um caso recente, peço desculpa, de um jovem que se suicidou por causa disso, que pediu para mandar fotos, o jovem mandou, e depois começaram a ameaçar, o rapaz não aguentou e a mãe nem se apercebeu, pôs um fim à vida.
E a mãe podia ter, e a mãe depois veio a dizer: eu preferia que ele viesse falar comigo, fosse o que fosse, a gente ia ultrapassar juntos. Mas lá está, ele não conseguiu lidar com essa pressão. Essas estruturas, por exemplo, a exposição que uma pessoa sofre de sua vida íntima, é do seu corpo, mais ainda na juventude, momento de insegurança, de medo, de instabilidade, ela acaba sendo um lugar de sofrimento psíquico muito grande. E é importante a gente pensar nas estruturas que sustentam isso, né? Eu acho que a psicologia, cada dia mais, no Brasil, Portugal, no mundo, ela está atenta às estruturas de opressão, que são o machismo, o patriarcado, misoginia, LGBTfobia, né, o racismo. Tudo isso são entrecruzamentos, né? São interseccionalidades, como a gente costuma falar, que marcam esses corpos. Então, por vezes, uma menina com a sua foto exposta, aquilo para ela é um sofrimento atroz. Uhum. Né? Por vezes, um menino pode dizer, né? Não é uma receita de boa, pode dizer: ah, tá, tudo bem, né? Agora é até bom que essa minha foto, esse meu vídeo vazou, porque ele é o garanhão, né? Ele é o macho. Já a mulher não, ela com essa exposição, ela se sente extremamente envergonhada e culpada, coisa que ela não deveria se sentir, né? Culpada. Mas essa é a experiência que ela acaba tendo. Certíssimo. Para crianças que, infelizmente, crianças e adolescentes que passam por esse tipo de traumas, é possível, ou seja, recuperar a criança ou o jovem, é possível ele ter uma vida normal? Sei que vai vir a dificuldades, não será fácil, mas é possível? Muito boa pergunta. A gente não pensa que há uma cura ou um tratamento para isso, porque não é uma doença, né, para ser curada ou tratada. Mas o que a gente pensa é de uma reparação simbólica daquela experiência. Porque uma reparação de fato não é possível, mas uma reparação simbólica que seja identificar os responsáveis, que esses responsáveis sejam culpabilizados, né? Várias pesquisas e estudos mostram que identificar e culpabilizar essas pessoas, os violadores, as violadoras, é fundamental. Que essa criança tenha, acima de tudo, um reconhecimento da sua experiência, que essa experiência ela possa nomear exatamente e compreender que aquilo que ela viveu foi abuso, foi violência, que ela não tem culpa, que ela não participou daquilo, que ela não incitou, que ela não deixou, e que ela consiga, desse modo, ter clareza sobre a situação e, de algum modo, vá conquistando, em meio àquela experiência de sofrimento, outras possibilidades, né? Que aquela não se torne uma ferida, que eu acho que, de algum modo, sempre vai ser uma ferida, mas que não seja uma ferida aberta, seja uma ferida que ela possa conter, reconhecer, mas possa seguir adiante. Ok. É possível, como, por exemplo, uma menina, depois, entretanto, querer casar, ter filhos? Sim. Não, a maioria das pessoas consegue, de algum modo, superar isso, né? O bom da vida é que ela permite que a gente supere muitas questões. Porque a pior coisa é achar que uma criança abusada vai abusar, que uma mãe abusada, um pai abusado vai abusar, né? Essa receita, ela não existe. O que ela pode existir é aquilo que a gente falou, um certo silenciamento. Mas, por vezes, mães e pais foram extremamente abusados, se tornam pais acolhedores e carinhosos e cuidadores ao extremo. Uhum. E, por vezes, muito mais atento que os outros pais. Porque, como eles sabem como a coisa é sigilosa, é silenciosa, eles vão estar mais atentos a esses sinais. Então, eu acho que o bom da vida é que ela permite que a gente se reinvente. Né? Mas, claro, que uma família que acolha, um espaço de profissionais da psicologia e outros que têm uma escuta atenta, isso fortalece esse processo. No caso, por exemplo, dessa violência estar a ser feita não só com um membro da família, mas com vários, inclusive com uma mãe, ou às vezes até com um pai, que às vezes também acontece ao contrário, como é que é possível ajudar? Ou seja, uma violência que abarque vários membros da família, né? Mas, por exemplo, uma família que tem a violência doméstica, do pai que agride a mãe, mas tem crianças abusadas pelos tios, situações assim, né? Conforme a gente vai tendo um quadro maior de violências, isso torna tudo mais complexo. É importante entender que não há distinção, por exemplo, na violência doméstica, em classes sociais. Né? Vários estudos mostram que a pessoa mais rica da sociedade, ela pode ter experiências de violência doméstica dentro de casa e de abuso sobre os filhos. E pessoas muito pobres também. Né? Então, não há um marcador de raça, de gênero, de classe, que diga, a partir dali eu sei identificar. Mas, por outro lado, é óbvio que algumas pessoas têm mais vulnerabilidade. Por vezes, uma mulher não sai de uma casa que ela é agredida e vê seus filhos, de algum modo, sendo agredidos, sofrendo violência psicológica, porque ela não tem condições financeiras de sair. Uhum. A condição é ela... Primeiro que ela já... Muitas vezes, o medo também de perder os filhos, né? Sim, então, exato. Medo de perder os filhos, porque esse homem vai ameaçar. Olha, se você sair,
Você nunca mais vai ver seus miúdos, né? Você nunca mais vai ver seus filhos. Ou então diz para ela, olha, você não consegue trabalhar, você não vai ganhar dinheiro, você não vai achar outro homem, você vai ficar sozinha. Então, some isso tudo e a insegurança financeira dela, ela se submete àquela violência. Ela se silencia, né? Mas claro, com repercussões para ela e para os filhos imensa, né? Então, a importância da rede de acolhimento, a importância do governo, do Estado, da escola, dos familiares, de poderem, por vezes, apoiar essa mulher. Aqui em Portugal, andei investigando, você tem possibilidades, né, indo à esquadra, fazendo lá a denúncia, tudo, de apoio, sistemas de apoio e acolhimento, inclusive financeiro, de abrigamento, né, de cuidado dessa mulher vítima e de seus filhos. Então, é importante buscar ajuda, é importante conversar com as pessoas que se confia e sair desses grilhões que a violência acaba naturalizando ou, por medo e por insegurança, romper. Certíssimo. Quem está à volta, que está um pouco por fora, não é? Também é bom essas pessoas, quando se apercebem, conseguirem ajudar de alguma forma, não é? Sim, porque, assim, eu acho que todas as pessoas, elas, ao mesmo tempo, elas não são investigadoras desses elementos, nem os profissionais são. Eu não acredito muito no lugar da psicologia, que eu vou chamar de policialesca ou investigativa, né? CSI Miami, sabe? Fica vendo pistas e identificando. Claro. Mas, por outro lado, você teria outro extremo, que é absolutamente não buscar enxergar esses elementos, né? Porque a gente acaba vendo, até numa relação a dois, quando outra pessoa está mais silenciada, está quieta, de algum modo ela está magoada, de algum modo algo foi despertado ali ou apareceu. Só que por pressa, por correria, por cotidiano e muitas coisas para serem feitas, ou a dificuldade de mexer nesse baú, a gente acaba silenciando. Então, concordo plenamente. A família, os amigos, são pessoas importantes para ajudarem, né? Para poder dizer para essa mulher, olha, o que você está sofrendo é abuso. Olha, se você precisar, eu estou aqui para te acolher, né? Quer ir comigo na delegacia? Quer ficar lá em casa? Realmente, tem que ter um modo de apoio, porque é muito difícil sair disso. Porque, por fim, né? Vamos lembrar, essas violências, elas não começam do dia para a noite. Né? Muitas mulheres relatam, um dia ele, que agora me agride, meu companheiro, vai voltar a me amar como me amou no início. Não, meu amor vai modificá-lo. Né? Então, isso é só uma fase, ou pior, isso é culpa minha. Né? E só que isso é uma escala de violência que acaba, como eu falei, por vezes com agressões físicas e até mesmo o óbito. Uhum. Né? Então, novamente, eu acho que é um assunto importantíssimo para a gente estar discutindo. Quando falamos acerca dos casos dos abusadores, para eles chegarem nestes quadros, tirando aqueles que também sofreram de traumas no passado, que, ou seja, iniciaram esse acontecimento, ou seja, trazem para o presente, para a vida da pessoa, né? Ela também acaba por se tornar, foi de vítima, agora também se torna um abusador, mas tirando esses casos, também acho que estamos numa sociedade onde há muitos estímulos, né? Há muita pornografia, há muita violência através de gangues de escolas, através de filmes e montes de muito conteúdo que oferecem. Será que esses estímulos ajudam uma pessoa a entrar nesse perfil de abusador? Porque, se não me engano, eu acho que uma vez o Jordan Peterson falou que pessoas que acabam por ser pessoas que molestam crianças, que fazem mal a crianças, nunca começam com essa fantasia. É uma fantasia mais normal, que aparentemente é aceitável, mas vai entretendo, vai evoluindo, até que depois acaba por entrar nesses quadros extremos e super perigosos. O que é que acha? Acha que a sociedade hoje também tem estímulos para isso? Temos de ter cuidado também nesse sentido, para não nos tornarmos em abusadores? É algo que a gente chama de uma hipersexualização da infância, né? É algo que eu acho que atravessa todos os tempos, né, quer dizer, as últimas décadas, né? Uma ideia de sexualizar o corpo da criança, seja através da roupa, das brincadeiras, da dança, né? Ao mesmo tempo, eu não estou falando aqui de um lugar moral, né? Que fique quieta, se comporte assim, não dance, né? Não é isso também. Mas é identificar que a sociedade, de algum modo, tem essa infantilização do corpo feminino, né? E não só infantilização, quanto processo de uma eterna juventude, né? E a eterna juventude ou juventude está em quem? Nas crianças, né? Nas jovens. Então, uma sociedade que hipervaloriza a juventude, né? Eternidade e tudo mais, acaba sendo um objeto a mais de desejo. Então, esses estudos que eles visam apontar, novamente, essa ideia que há um processo, né? Há um crescimento disso, que começa com vídeo, começa com filmes e pode evoluindo até... Porque um ponto importante, eu acho, para a gente, né, conseguir
pensar bem isso, é a objetificação dos corpos, né? Quando as pessoas se tornam coisas, né? O problema do nosso tempo é que as pessoas são coisas. Uhum. É, nós nos relacionamos com essa poltrona, com esta mesa, como coisas que elas são. Uhum. Mas há uma tendência também de nós nos relacionarmos com os outros e com nós mesmos como nós sendo coisa. Okay. Então, no momento que o outro é uma coisa, ele pode ser um objeto do meu prazer, né? Uma objetificação do corpo feminino em estruturas de patriarcado, machismo, faz com que a mulher apareça como um objeto de desejo. Então, isso permite que o homem na rua possa assoviar, possa fazer uma piadinha, possa passar a mão, possa buscar abusar no transporte público, porque aquela pessoa é menos humano, é menos ser pleno, okay. É mais objeto. Né? E a criança, infelizmente, ela também aparece nesse lugar, de ainda não um adulto pleno, né? Ela é uma coisa. Então, numa pessoa que já tem uma sexualização voltada como objeto de desejo à infância, à criança, infantilização, você tem um potencial risco aí. Porque quando eu falo potencial, né, que a gente possa identificar esses homens a partir de sua infância ou suas experiências. Uhum. A verdade é que qualquer homem pode ser um abusador em alguma situação. É por vezes tirar aquela ideia de que há homens especificamente mais abusadores, outros não. De algum modo geral, isso abarca todos. Claro que com graduações muito diferentes, mas é estar atento e saber que isso é algo, como a gente falou aqui, ocorre na escola, ocorre dentro de casa, ocorre na rua, ocorre nas pessoas que aquela criança, voltando ao nosso tema, mais confia. É, porque esse que é o problema. Porque se a criança não confia, ela sabe identificar que está correndo alguma coisa ali. Mas se ela confia, acredita e acha que ali ela tem segurança e amor, aquilo tudo embaralha para ela. Okay. Né? Então aí cabe aos adultos, já tem esse olhar, essa percepção e essa escuta, poder olhar para uma situação dessa, chamar a criança, estar mais atento, né? De modo que a violência, acima de tudo, seja interrompida. Né? Claro, com certeza. Uhum. Doutor, eu acho que este tema é um tema, de facto, muito importante nós estarmos aqui a falar. Com certeza muitas pessoas têm outras questões e gostariam de saber mais. Como é que podem entrar em contacto e estar atento de, talvez, possíveis trabalhos, projetos que o doutor esteja a elaborar? Eu tenho um instituto no Brasil, que é chamado NUCAF, Núcleo de Clínica Ampliada Fenomenológica Existencial, e que agora também existe aqui em Portugal uma sede, aqui em Lisboa. Okay. Né? Então, acho que um modo fácil, nem sei se todas as pessoas utilizam, mas é o Instagram. Uhum. Né? Então, se puderem seguir no Instagram, é @InstitutoNUCAF. NUCAF é NUCAFE. Né? Então, Instituto NUCAF, tudo junto. Ali você tem, nós temos o Instagram e tem todas as nossas atividades. Inclusive, temos um serviço de plantão psicológico coordenado, um plantão psicológico voltado para pais e genitores, que ocorre às sextas-feiras por dois coordenadores de um curso meu de infância, que moram na Itália, que é de 15 da tarde às 16 horas aqui de Portugal, de Lisboa. Então, se forem no Instagram do Instituto NUCAF, lá na descrição, no Linktree, vocês podem clicar e vai ter ali o plantão psicológico de criança, de pais e genitores. Então, é um espaço onde esses dois grandes profissionais e estudantes da nossa pós-graduação, eles estão num momento de escuta para que pais e genitores possam trazer as questões que agora você em casa pode ter, pai, mãe, tio, questões e dúvidas, possam levar para esse espaço e compartilhar. Né? Então, só para finalizar, @InstitutoNUCAF, entrem lá, procurem um plantão psicológico, mandem mensagem no direct. Posso dar meu e-mail também? Claro, seja à vontade. O meu e-mail é atrizan, é um pouco difícil, é atrzan, @gmail.com, tá bom? Eu agradeço muito a participação. Essa discussão é difícil, é um programa manhãs na TV, mas é importante que entre dentro das casas. É importante a coragem de uma emissora poder bancar, né, e sustentar essa discussão, e eu agradeço imensamente o convite. Nós é que agradecemos, acho que a conversa foi muito mais fácil também tendo o doutor por cá. Muito obrigado. Obrigado. Obrigada. Nós trazemos os melhores profissionais para falarmos de todo tipo de temas, para você ter informação, informação preciosa para si, para a sua família. E agora, você já sabe que nós vamos ter uma segunda parte com um outro tipo de tema, nós abordamos vários, mas a entrevista que nós tivemos agora vai estar por completo daqui a umas semanas no YouTube para você rever e partilhar. Portanto, se não conseguir voltar atrás na box, não se preocupe, a Curiacos TV vai ter isso disponível na página do YouTube, este vídeo por completo. E agora vamos para um momento doce com a nossa querida Priscila. Nós voltamos já. Até já.
Estamos de volta. Estamos de volta. E agora vamos para uma parte assim mais docinha, não é verdade? Bolachas caseiras gourmet feitas com muito amor, não é verdade? Onde cada mordida é uma experiência única e irresistível. Vamos estar com a Priscila Pachuini, espero ter dito bem o nome. Falei bem, pronto. Aqui na segunda parte do programa, é a primeira vez que está connosco e ficamos muito contentes por tê-la cá. Muito bom dia, Priscila. Obrigada pelo convite e agradeço muito por estar aqui. É um prazer tê-la cá. Antes de começarmos, quero mandar beijinhos lá para casa, para a família. Sim, um beijinho para o meu marido, que está sempre me acompanhando, e para os meus amigos que estão assistindo aqui também. Nós temos aqui umas cookies diferentes, né? Uhum, que isto aqui, o projeto Gookie Cookies, não é verdade? São gourmet. Mas são o típico de cookie americana, certo? Nova York. Exato. São cookies grandes, todos os nossos cookies são 150 gramas. Nós estamos habituados a comer aquelas cookies pequenininhas de pacote, não é? Exato. Pronto, isto não tem nada a ver, então. Isto não tem nada a ver. Porquê esta área? A Gookie Cookies surgiu para mim ano passado. Eu queria fazer uma coisa diferente. Como eu não sou especialista em doce nem salgados, mas eu falei assim, como eu sou uma pessoa inquieta, eu falei assim, não, por que não fazer um doces para mim experimentar e amigos? Então, no começo, não queria nem vender os cookies, era só para consumo próprio e para amigos experimentar. E eu comecei a entrar na área dos cookies, o cookie surgiu, e eu falei assim, não, por que não fazer? E comecei a estudar livros e vídeos e entrar em chefes e alguns cursos, e eu estou bem especialista em fazer o cookies mesmo, porque eu me dediquei ao curso do cookies. E eu falei assim, por que não? E comecei a fazer a massa diferente. E quando comecei a fazer o primeiro cookie em casa, e o meu marido falou assim, meu, esse cookie tá perfeito. Por que não vender esse cookie? Eu falei, não, mas calma, eu tenho muita experiência, eu não sei, né? Não sou da área, deixa eu estudar primeiro. E comecei a fazer muito cookie ano passado. Então minha casa era, cheirava cookie para todo lugar. E meus amigos, eu convidava meus amigos para ir em casa, e todo mundo, meu Deus, esse cookie tá muito bom, por que não vender, Priscila? Eu falei assim, por que não? E todo mundo gostou, não tem uma pessoa que não gostou. Só que a minha receia ficou, será que os portugueses vão gostar? São doces diferentes, são mais puxados para o Brasil. Sim, não estamos muito habituados. Exato. Né? E comecei a dar para alguns amigos portugueses experimentar, e eles falaram assim, esse está perfeito, está maravilhoso, eu nunca comi uma bolacha tão boa como essa. Eu falei assim, não, se eu estou recebendo tanto feedback bom, por que não? E eu comecei, ano passado, a ter mais experiência, fazer mais experiência, estudar mais sobre isso. Isso está tão bom, por que não testar, né? E comecei a fazer sabores diferentes, e meu marido falou assim, vamos começar a abrir a página no Instagram e vamos começar a vender. E foi isso que surgiu esse ano, final de fevereiro, eu comecei a lançar a página e falei, vamos começar a vender. E muito feedback bom, muita gente pedindo os cookies, e eu coloco sempre uma enquete no Instagram. Quais sabores vocês preferem, querem provar diferente? E eu escuto meus clientes, por quê? Porque eu acho que é legal a gente ter um contato com os clientes e saber do que eles gostam. Então, alguns sabores são de clientes que pediram e eu adaptei e fiz na minha receita. E hoje no menu nós temos 4 sabores fixos. São Red Velvet, que é o vermelhinho, com recheio de cream cheese, com queijo de Filadélfia, e com geleia de frutos vermelhos. E com chocolate branco e baunilha. Isso tudo numa bolacha? Exato. Poxa. Muito bom. Com gotas de chocolate. É o Red Velvet? Dark chocolate. Okay. O dark chocolate não tem recheio. É só gotas de chocolate meio amargo, e chocolate é o leite. Okay. Não tem recheio. E tem o caramelo, que é o caramelo eu mesmo faço. Todos os recheios sou eu mesmo que faço. Okay. Caramelo com gotas de chocolate branco também. E temos o limão siciliano, que é um pouquinho mais cítrico. Quem gosta é um pouquinho mais azedo. Com recheio de brigadeiro de limão siciliano e com geleia de frutos vermelhos também. Com gotas de chocolate branco. Estes são os que... São fixos. Mas, ou seja, temporada a temporada e sazonalmente você vai tendo outras novidades. Sim, toda semana a gente lança um sabor novo. Exemplo, passa semana que vem já tem um sabor novo. Eu sempre faço uma enquete no Instagram, que o cliente quer. Ou eu sempre lanço um sabor, essa semana vamos ter esse sabor e tal. Exemplo, Oreo, churros, tâmara. Tem vários sabores que eu coloquei, Lotus. Não temos aí hoje, mas eu coloquei. Está sempre Lotus, sazonal. Exato. E... os sabores que a gente temos vamos sempre mudando, porque nem sempre todo mundo gosta do mesmo sabor, né? E diferente, cada cliente, não, aquela semana vai vir. Tem um cliente meu, chama Edgar, e ele fala assim, meu Deus, eu não estou à espera, eu estou à espera da próxima semana para o próximo sabor. Qual vai ser? Eu falei assim, fica curioso. Não, mas tem que vir outro. E ele fala para os amigos, a mãe dele mora nos Açores, se eu não me engano, ela veio de lá para experimentar os cookies, que falou, meu Deus, esse cookie é muito bom, me encomenda 4, 5. De pistache também é muito bom, não tenho aqui, mas é sazonal. Se algum cliente pedir, exemplo, quero 4 ou 5 de pistache, eu faço sem estar no sazonal. Óbvio, é um cliente, mas um já é meio mais difícil, porque não, sempre estou fazendo cookies novos. Claro.
Aí a gente já meio que reguarda. O que que acha que é o seu diferencial? Ah, o meu diferencial. Por que que o seu é o melhor de todos? Vamos lá. Eu não é o melhor de todos, não posso falar porque eu não experimentei todos. Mas é muito bom e eu já experimentei muitos cookies aqui de Portugal. Na Funk Chuck, da vários cookies aqui. Eu saí experimentando para ver qual é o diferencial. Uhum. Eu tenho que experimentar. Ah. E o diferencial é o tamanho. Porque aqui em Portugal eu não vi cookies de 150 gramas. Todos os cookies são 150 gramas. E o recheio é bem recheado. E a massa, ela é bem crocante por fora e bem macia por dentro. Vocês vão ver que depois que vocês abrirem o cookie ou quem comprar e entrar comigo em contato, vão ver que é bem macio. Você vai apertar e não é cookie, aquelas bolachas rijas. Duras, sim. Exato. Ela é crocante por fora e ela é bem macia por dentro. Ao menos nós até mergulhamos no leite, que é para ela ficar mais maciazinha. Exato. Neste caso não há necessidade. Esse caso não precisa. Esse caso você vai partir ela e vai ver o recheio e está muito úmida. É muito boa. E o diferencial é sabores diferentes. Okay. Eu nunca vi um cookie de churros. Oreo, Nutella, tudo bem, mas goiabada, amendoim, tâmara, é diferente. Uhum. E trouxe também, queijo, o de goiabada é com queijo gorgonzola. Ok. Então é um tipo de Romeu e Julieta. E de todos os sabores que você já teve a oportunidade de trazer ao mercado e de experimentar, em qual é que é o mais amado por todos, o best seller? Seja sazonal ou... O que mais sai é o Red Velvet. Ok. Muita gente pede Red Velvet. Eu não sei porque aqui em Portugal tem bolos Red Velvet também, sai, tem muita coisa Red Velvet, mas o que mais sai é Red Velvet. O limão siciliano também sai um pouco mais, porque muita gente gosta do mais cítrico. Uhum. Mas todo sai, porque as pessoas querem provar coisas diferentes. Sim, né? Sim, sim, sim. E sempre pede. Exemplo, goiabada, eu coloquei em sazonal nessa semana, mas porque muita gente pediu. Uhum. E o que é bom para acompanhar uma bela cookie? Um chá, um sumo, o que é que fica bem? Eu gosto de tomar com um cafezinho, fica perfeito. Eu acho que não é uma cookie, tipo, pode tomar com leite, mas eu acho que a cookie, bolachas que você encontra no supermercado, é para molhar no leite para ela ficar mais úmida. Uhum. Mas essa não precisa. Okay. Então, com um café, com um chá, um sumo, é perfeito. Com água, você vai, tem certeza que vocês vão amar. É isto, então, é algo que é muito semelhante, como você falou, das cookies americanas. Exato, é tipo cookie Nova York. Sim, nós agora também temos aquela moda de donuts. Exato. Grandes, à semelhança de Nova York, os hot dogs também grandes, toda a semelhança. Isto também é algo que podemos trazer assim, quem já esteve em Nova York, quem esteve na América, vai relembrar disso. Exato. Mas não é só cookies que você fornece no Gookie Cookie, certo? Tem outras coisas. Sim, por enquanto é só cookies. Ah, é. Por enquanto é só cookies, mas eu lancei também esses dias. Por CIA, estava-me a dizer que você tinha mais coisas aqui, mais produtos. Não mandei foto para vocês de tudo, só mandei dos cookies. Okay. Mas eu lancei essa semana, foi semana passada, copinhos para tomar café, de cookies. Ah, olha que copinhos top. Copinhos de cookies. Exato. Olha que top. Exato, é um copinho assim pequenino. E ele é feito de cookie com gosto de chocolate e por dentro eu derreto chocolate meio amargo e seca e depois você coloca o café e depois toma. Que delícia. E depois você come o copo. E aí está a ser amigo do ambiente. Exato. Estás a ver? É um projeto amigo do ambiente, tem que começar por isso também. É muito bom para você, tipo, vou com as amigas, vou na casa de uma amiga tomar um cafezinho e levar os copinhos para tomar um copo. É diferente, você pode comer o copo, é diferente, não precisa nem de açúcar, né? É espetacular. Isto parece ser um projeto muito docinho. Porquê o nome Gookie Cookies? Cookies a gente percebe, agora Gookie. Eu e meu marido estava escolhendo os nomes. Tinha muitos nomes parecidos e eu falei, eu quero um nome diferente, mas que combine com cookies. E ficamos soletrando e veio na cabeça, Gookie Cookies. Tipo, veio, surgiu. E eu falei assim, olha, legal. E ficou um trava-língua, né? Gookie Cookies. Parece que você está falando... Pachuini Cookies também, não ficava nada mal. Parece que você está falando cookies, né? Mas cookies, mas é Gookie Cookies. É tipo um trava-língua. Sim, sim, sim. Sim, e ficou legal. Eu achei que ficou legal esse nome. O pessoal gostou também. Ok. Você fala disto com muito amor. Ou seja, isto acabou por ser uma experiência. Hoje você parece que está completamente apaixonada. Tô. Não gostou do coração as cookies? Eu amo fazer. E como eu disse no começo, não era nem para vender. Uhum. E eu comecei a pegar amor. E fui fazendo, e hoje em dia eu vendo as cookies, mas tipo, não pensando no que eu vou ganhar, não pensando no dinheiro que vai entrar, mas só de entregar a caixa pro cliente, o cliente abrir e eu embalo com um papel bem bonito e coloco, esse papel são antigorduras que tá aí no cookie. Okay. Eu, exemplo, levo em qualquer lugar, abro o saco e não vai engordurar a mão, né? Okay. Eu não sei se esse é um feedback bom para futuramente, não sei se os clientes
dão valor a isso. Okay. Mas eu acho interessante. Tive essa atenção. Exato, tive essa atenção e os clientes falam assim, nossa, é muito carinhoso, você embala com amor, tipo a caixa, eu coloco o embrulho, legal. E os clientes falam assim, tá perfeito a sua embalagem, traz amor, só de ver a caixa traz amor pra mim. E eu falei, eu fico muito feliz com o feedback. As pessoas falam que as cookies lembram a infância. Eu tenho, entra no Instagram, no meu Instagram, e tem lá feedbacks de clientes. E os clientes falam assim, só de comer sua bolacha, eu já sentia a minha infância. Lembrava a minha avó fazer doces parecidos. E os feedbacks é o que me levanta mais para cima e só faço com muito amor. Espetacular. Nas embalagens... Também leva muito tempo. É assim, o processo para fazer as cookies é tranquilo. Leva uns 40 minutos, exemplo, para fazer 10 cookies. Porque eu tenho uma demanda... hoje eu faço poucos cookies porque nossa cozinha é pequena. Mas... futuramente, estamos a abrir a nossa própria cozinha para distribuir para Portugal inteiro. Claro. E 10 cookies eu faço em 40 minutos, 35 minutos. Mas o nosso cookie tem que ser congelado. Não pode assar na hora. Okay. Porque se eu assar o meu cookie na hora, exemplo, faço os cookies, asso na hora, ele vai virar papel, ele vai derreter todo. Okay. Ele tem que ter mínimo 4 horas de congelamento. Então, congela. Sim. Exato. Tem que congelar e depois assar. Aí fica um cookie perfeito. Portanto, convém, se alguém quiser cookies, já pedir pelo menos com um dia de antecedência. Exato, poder exatamente. Um dia ter a quantidade que quer. Exatamente. E eles vêm todos assim embrulhados? Exato. Então, mesmo que venha numa caixa, eu quero 20 cookies assim à grande. Sim. Porque é para distribuir aqui para a malta curiar. Manda uma caixa maior. Ok, e lá está. Você a pessoa pode pôr. Sim, para distribuir pela malta da Curiaque. Você também ouviu, não ouviu? Não, mas eles não gostam. Pronto. Eles não gostam. Só para mas... que tu disseste que ias nos oferecer, a gente vai te comprar. Não, eu disse para oferecer para a malta da Curiaque, não disse que era eu que ia comprar. Exatamente. Mas os cookies, ou seja, podemos pôr na carteira, podemos pôr no bolso do casaco, sem problema sim, nenhum. Sim, sem problema todos nenhum. Todos eles vêm assim, não sem é preciso nenhum. Pedir. Ok. Aham, vem assim. Espetacular. Qual é que foi assim... bolso do casaco, eu gostei dessa. É verdade. Mete isso no bolso do casaco. Não, não é, às vezes, de vez em quando, uma pessoa está com fome aqui no programa de manhã, esteve, olha, quero um cookie. Ah, sim. Preparado, tudo pensado. estes cookies têm um excelente aspecto e com certeza já, lá como você falou, o feedback é positivo. Graças. Mas qual foi assim o momento mais marcante? Porque quando começamos um projeto, tem sempre aquele momento mais marcante. Quando eu fui entregar um bolo a uma criança que no Covid não pôde ter o aniversário, eu fiz um bolo, um feedback de uma noiva. Qual foi assim o momento mais marcante com o Gookie Cookies até agora? O momento mais marcante foi um cliente nosso. E é fixo, toda semana ele pede. E a namorada dele começou a comer os cookies e gostar muito. E eles começaram a pedir. Toda semana eles pedem, tipo, 6, 7 cookies, toda semana. E eu realmente sei que ele gosta dos cookies. E ele fala assim... E ele falou assim pra mim, eu mandei um brinde, que eu sempre gosto de fazer um mimo pro cliente. E ele sempre pede, eu falei, não, vou fazer um mimo. Eu vou mandar um de goiabada com gorgonzola. É um cookie diferente. Okay. Nem todo mundo gosta de gorgonzola. É um queijo forte. Sim. E eu falei, não, vou mandar e vamos esperar que ele goste. E mandei uma caixa, a mãe dele estava vindo, como a mãe dele vem dos Açores, e eu mandei uma caixa para ele e coloquei o de gorgonzola e goiabada lá. Só que era surpresa, não falei nada e entreguei. E à noite ele falou assim, só que eu mandei duas caixas, o dia das mães, que era um coração, que está lá até no Instagram, com leite nido, é muito bom, com geleia de morango. E quando eu mandei, ele abriu à noite a caixa e falou assim, Priscila, acho que você mandou um cookie enganado. Desse goiabada, eu falei assim, não, esse é pra você mesmo, é um cookie novo, quero um feedback seu, espero que goste de goiabada e gorgonzola. E ele falou assim, meu Deus, a minha namorada ama goiabada, como você adivinhou? Eu falei assim, não, espero que goste, prove o cookie e fale pra mim como você gosta. É. Tem uma croissant aqui em Loures, um negócio de croissants, e saiu de goiabada, no momento, saiu o sabor de goiabada. E ela ficou muito triste, e quando ela soube que teve o cookie de goiabada, ela falou assim, meu Deus, você não sei o que eu faço com essas cookies, você parece que adivinhou. E quando ela comeu, ela falou assim, meu, perfeito, o seu cookie tá muito bom, eu não sei nem o que falar. E ela, tipo, divide com os amigos, vem clientes novos e ela é apaixonada, são apaixonados mesmo pelo cookie. E isso me traz gratidão, me traz mais vontade, mais amor pelo cookie que eu faço. Então eu sempre tô quero fazer um sabor novo, sempre tô atrás de sabor novo. Exemplo, quero fazer isso diferente. Se um cliente pede um sabor, exemplo... de laranja. Nunca fiz laranja. Eu vou lá e tento colocar laranja no cardápio. Uhum.
Sempre tento agradar. Então isso para mim não é nada trabalhoso, para mim é amor. Eu gosto, eu coloco muito amor no que eu faço. E como eu disse, para mim não importa se é, ah, tá pensando em dinheiro, tá pensando em crescer. Não, eu quero amor, quero que meus clientes sintam bem, gostam mesmo do cookie. E é isso. Certíssimo. Vê-se a fazer, ou já lhe pediram, por exemplo, fazer um cookie como um bolo? Tipo para o aniversário ou assim? Sim. Eu tenho fotos no Instagram, só que eu não mandei para vocês. Vocês podem entrar lá, quem quiser entra lá. Vocês podem entrar lá e tenho tortas de cookies que eu vou lançar final do ano. Tipo, para colocar no Natal, no Ano Novo. São, exemplo, eu quero uma torta de Red Velvet. É uma torta de 1,5 kg. Então ela é toda recheada com cream cheese e frutos vermelhos. Geleia de frutos vermelhos. E ela é fechadinha. Ela é tipo um bolo de aniversário. Okay. E, eu quero de Oreo. Nutella, e eu vou fazer. A gente faz um bolo, tipo um cookie, bolo de cookies. Certíssimo. É muito diferente. Hoje em dia, a gente não acha um bolo de cookies de aniversário, né? E no Instagram eu tenho fotos de uma torta de cookies desse tamanho, de 1,5 kg. Como é que você faz depois para enviar? Distribui em que zonas? Hoje, de momento, como eu disse que estamos uma cozinha pequena, hoje de momento só distribuímos em Loures, no Infantado. De momento. Mas... Chatíssimo. Pois, é um problema. É um problema, já sabes onde é que tens que ir buscar para nós, tu disseste trazer. E aqui pertinho. E hoje fazemos só aqui no Infantado, mas o projeto da nossa cozinha está em andamento. Mais ou menos ali por agosto vamos inaugurar a nossa cozinha industrial e aí vamos mandar para Portugal todo. Quem pedir vai ter cookies à vontade. Por isso que é só no Infantado, agora estamos com uma demanda mais pequena e estamos ajustando um pouco, mas estamos a focar na nossa cozinha e para poder mandar para Portugal tudo e todo mundo experimentar. Você está full time nisto ou isto é algo que é complementa algo que você também já faz? Ou seja, por causa do gerir, ou seja, você tem além disto, está tem outra profissão? A tempo inteiro a fazer isto. Não, eu trabalho na pastelaria, mas estou sempre a fazer cookies. Ah, ok, ok. Por exemplo, na minha hora vagas eu estou a fazer cookies. É fácil gerir isso? Não. Né? Não, porque eu trabalho em dois horários. Trabalho de manhã e à tarde na pastelaria que eu trabalho. Okay. Na hora do almoço eu faço cookies, à noite eu faço cookies. E tipo, final de semana faço cookies. Okay, okay. Entrego final de semana. Então, é um pouquinho corrido. Você é uma guerreira, né? Você conseguir gerir isto tudo. Yeah, mas... E o seu Insta qual é? É da Gookie Cookies. Gookie Cookies. Por enquanto só tenho o Gookie Cookies. Mas vamos ter o Facebook e o site também. Quando inaugurar a cozinha, a gente vai ter tudo. Ok, certíssimo. Olha, nós queremos agradecer imenso aqui à Priscila por ter vindo ao nosso programa. Fala com muito amor, pelos vistos os cookies vieram para ficar. Obrigada. Desejamos muito sucesso, não só no sentido de, como você falou, de crescimento, que não é tanto o seu objetivo, exatamente, mas também de clientes satisfeitos, exatamente, ter uma cozinha de amor. Os seus vizinhos devem adorá-la, porque cheira cookies logo pela manhã e à tarde e à noite. O cheiro é perfeito. Devem adorá-la. É que você não pode sentir, mas o cheiro é perfeito. Ok. Olha, é assim, se você algum dia quiser vir aqui fazer um cookie aqui no Manhãs da TV... Podemos fazer. A gente... Né? A gente não tem problema. Tem aqui um assistente de cozinha. Oh, já apoiou uma catastrada um de chefe. Um portanto, a Sara lava a louça e eu normalmente ajudo na cozinha. Portanto, se for o caso, não se preocupe. Muito obrigado por ter vindo. Obrigada eu pelo Muito convite. Muito sucesso. Se sempre quiser vir ao Manhãs, as portas estão abertas. Obrigada a vocês obrigada, pelo convite. Foi um prazer. Obrigada. E então, o que é que achaste? Eu gostei das cookies também. Acho que é uma boa opção aqui para depois, com um chazinho, com um suminho, para completar a sua refeição, para fazer o seu lanchinho. Lanchinho. Portanto, é ótimo para fazer a sua ceia, pronto. Ceiazinho. As nossas nutricionistas não nos ouçam, mas para fazer a sua ceia. E a Juliana. Ela vai se trancar connosco. Mas nós gostámos muito deste programa de hoje. Foi um programa diferente, um programa sempre com convidados de excelência e com temas sempre do seu interesse. Exato. Quem é que será o próximo convidado? Olha, pode ser você. Se você tem um projeto que quer dar a conhecer em televisão nacional e internacional, em rodapé passaram os nossos contactos, fale com a produção, teremos todo o gosto em dar a conhecer toda a sua história, toda a sua experiência e todo o seu amor aqui na Curiacos. E já sabe, no próximo programa nós vamos ter novos temas, novos convidados, sempre com a sua companhia aí desse lado. O resto é um dia fantástico. Exato. Contamos consigo no próximo programa. Até lá. Tchau, tchau.